Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje venho trazendo para vocês esse bordado lindo utilizando fita de 70, tá certo? Fita de 70, número 5. Então, antes de começar o passo a passo, meus amores, deixa o seu like aí no vídeo, tá? Isso é muito importante e me ajuda muito. Então, vamos lá aprender este lindo bordado. Bom, meus amores, e para tá fazendo a flor, a gente vai tá utilizando a fita de cetim número 5, tá certo? Isso aqui, ó, ali é 2 centímetros e meio de largura. Vamos tá medindo 7 centímetros. Então, fita de cetim número 5 e vamos medir 7 centímetros para tá fazendo cada pétala. Vou medir sete centímetros e vou cortar, ó, sete centímetros, vamos estar precisando de sete pedaços. Ó, com sete centímetros cada um, sete pedaços com sete centímetros, vamos também estar precisando de agulha e linha tá certo. A linha na mesma cor da fita e vamos estar precisando de um Pelo lado fosco da fita eu vou dobrar assim ó ao meio fazendo um triângulo. Dobrei assim vou dobrar pro lado de cá vai ficar sendo formado uma casinha e tenho que deixar todas as pontinhas iguais. Eu vou apertar aqui em cima para vincar. Vou virar o lado da frente. A frente da minha pétala vai ser essa. Então, segura o lado da frente. Vou juntar as pontinhas para trás, ó. Juntei. E seguro aqui, na frente. Segurei, vou pegar uma parte, ó, jogar para frente. Joguei para frente. A outra também vou jogar para o outro lado, ó. Vai ficar assim. Ficou desse jeito. Eu vou selar essa parte, ó. Pra tá unindo tudo. Selou, eu aperto pra unir. Ó, como é que ficou o nosso botãozinho? Essa é a frente. E essa é a parte de trás. Vou tá fazendo mais um botãozinho. Então, sete centímetros de setinho número 5. Pelo lado fosco vou dobrar assim, ó, fazendo um triângulo. E vou jogar pro lado de cá. Deixo as pontinhas iguais aqui embaixo, ó, bem certinhas. Aperto aqui em cima para vincar. Viro o lado da frente pra mim, ó. Seguro todas as pontas, jogo para trás, ó. E seguro aqui no meio. Eu vou abrir, ó, jogar uma parte para frente novamente e a outra também deixo bem certinha todas as pontas e selo, selo pra unita, certo? Ó, nosso segundo botãozinho pronto. Então, é esse passo a passo. De todas as pétalas, bom, meus amores, estando com as sete pétalas prontas, ó, todas ficaram assim. Agora a gente vai vir com a agulha, e linha, lembrando, utilizar sempre a linha na mesma cor da fita, e vamos passar aqui, ó, todas elas. No mesmo lugarzinho que eu passar um, a agulha em uma, eu vou estar tá passando na, em todas, tá certo? Para ficar tudo no mesmo tamanho. Ó, eu coloquei todas na linha. Agora, eu vou amarrar dando quatro nozinhos, tá certo? Ó, eu aperto bem e vou dar quatro nozinhos. Dois, três, quatro. Vou cortar a parte da linha que tá com nó e deixar que tá na agulha. Cortei, agora eu vou vir arrumando todas as pétalas. Ó, como é que elas ficam? Aqui na frente, agora, eu vou estar tá colocando um chatão. Vocês podem estar tá colando. Esse aqui, como tem uns furinhos, ó. Eu vou posicionar ele aqui no meio. Vou vir com a agulha de trás pra frente, ó. E vou costurar passando três vezes por dentro de cada buraquinho desse, tá certo? Para deixar bem seguro esse chato. Eu passei duas vezes aí, volto, ó três vezes. Agora eu vou estar tá costurando esse outro lado. Então eu arrumo aqui, ó, posiciono ele bem certinho e vou costurar passando três vezes por dentro também. Passei uma, puxo bem, tá? Duas, e vou tá passando a última vez aqui. Olha como é que ficou, meus amores, aqui atrás agora é só arrematar. Então, vem ó, dou dois nozinhos de arremate e corto a linha. Então, vai ser essa flor do nosso bordado, tá certo? Bem simples de fazer, fica linda. E vamos estar tá precisando de duas flores dessa. Então, vou estar tá fazendo essa outra aqui do mesmo jeito que eu fiz essa. Agora, meus amores, eu vou vir com o meu barradinho. Vou reservar as flores aqui um pouco. Vou vir com o meu barradinho. Esse aqui é tecido Oxford, tá certo? Eu vou estar tá medindo aqui o tamanho desse barrado para vocês. O comprimento vai depender muito da peça que vocês vão estar tá produzindo, tá certo? Ó. De largura, esse barrado tem 16 centímetros. E de comprimento, ele tá medindo 52 centímetros, tá certo? Então, 16 por 52. Eu vou dobrar essa peça aqui ao meio. Ó, dobrei assim. E vou dobrar assim. Vou pegar um lápis comum e vou marcar esse meio pronto tá o meio aqui é marcadinho vou vir com minhas flores e vou posicionar elas onde eu vou estar tá costurando ó eu vou costurar elas assim então eu vou costurar uma de cada vez então eu vou estar tá utilizando a mesma linha que eu costurei as flores, tá certo? Tem que ser sempre ali na a mesma cor da fita. Vou segurar ela. E primeiro eu vou estar tá costurando a pérola novamente. Então, eu vou passar mais uma vez em cada buraquinho desse chaton aqui, tá certo? Para prender o meio. Então, eu venho aqui atrás. Eu já dei um nozinho aqui, ó, na ponta da linha. E agora, ter paciência, ó e passar por dentro do buraquinho novamente tá, da pérola do chaton aqui no caso e dar o um pontinho dei um pontinho desse lado seguro a flor e vou passar no outro buraquinho aqui ó Puxo bem, pronto. Ó. Aqui atrás eu vou costurar esse meio aqui, ó, pegando as pontinhas da flor. Pronto, ó. Agora vamos estar tá prendendo as pétalas. Então vejam só. Cada pétala tem essa dobra aqui, então eu vou posicionar a pétala certinho no lugar dela, vou abrir isso aqui, ó, e de trás para frente eu vou dar um pontinho aqui, ó, bem na pontinha, tá? Embaixo dessa dobra. Então eu venho, dei um ponto, volto no mesmo lugar e dou outro ponto. Puxo bem. Agora é só soltar, ó, que vai cobrir o ponto. Venho pra próxima pétala, seguro ela. Abro essa parte, ó. Abri. Venho com a agulha por trás, ó, na pontinha. Ajeito para não ficar franzido. Dei um ponto. Volto no mesmo lugar, ó. E dou o segundo ponto. Solto, ó. Vai cobrir. Não mostra costura nenhuma e a parte de trás vai ficando assim. Então, eu venho a próxima. Ela não vai soltar, tá certo? Essa pétala. Que deu dois pontinhos. Seguro, ó, abro. Vou dar um ponto. Vocês podem, tá? É, reforçando dando três pontinhos, tá certo? Um e dois. Mas dois pontos já são o suficiente para deixar essa flor segura, tá certo? Ó, soltei, ó, cobriu. E eu vou estar tá fazendo isso em toda a volta da flor. E essa daqui eu vou estar tá colocando do lado e vou fazer o mesmo processo. Bom, já costurei ó, todas as duas flores. E ficou assim, meus amores, ó. Aqui ela não vai sair, tá certo? E agora, com o lápis comum, eu vou estar tá fazendo o risco para bordar. Lembrando que o risco é bem aleatório, tá? Vocês podem estar tá fazendo folhinhas, galhos, onde vocês quiserem tá? estar enchendo. Então, eu vou estar tá fazendo o meu risco aqui. Eu vou tentar fazer de um lado a mesma coisa que eu estou fazendo no outro, tá certo? Vou desenhar uma folhinha aqui. Outra folha aqui. E ficou assim o risco, ó. E para bordar, eu vou tá utilizando essa linha aqui, tá é certo, meus amores? É a Anne. Vou tá utilizando ela. Coloquei aqui na agulha e já dei um nozinho na ponta. E vou começar iniciando por esses riscos maiores. Eu vou tá utilizando o ponto pena aqui, então, venho aqui por trás do tecido, ó. Colocar a linha sempre em cima do risco, ó. E venho bordando. Bem simples de, de fazer. Então, se vocês estão gostando, meus amores, desse passo a passo, deixa o seu like aí no vídeo, tá? E comenta aqui a parte que vocês estão achando. Eu vou intercalando ó, um lado e outro, bem simples de fazer esse ponto, um lado e outro, vai ficando assim. Ó. Aqui eu vou estar tá mostrando a vocês como eu faço o arremate na parte de trás. Então, ó, tô aqui finalizando esse ponto. Fazer com vocês pra ficar bem explicadinho. Então, eu faço até esconder os pontos aqui por trás de cada pétala. Então, cobriu aqui, ó. Eu vou lá pra trás. Aqui na frente vai ficar assim, ó. E vindo aqui atrás, eu pego a perninha, a última perninha, e dou dois nozinhos. Bem apertados, viu? E corto. Então, a parte de trás vai ficando assim. E a da frente, assim. Ficou assim, meus amores, ó, o um ponto pena, a parte de trás ficou assim, e esse risco aqui, eu vou tá bordando com essa linha aqui. Essa é a cleia, ela é um pouco mais fina que essa da Anne, e vou tá bordando com ponto corrente. Então, vou vir, já deu nozinho na ponta da linha, vou vir aqui na ponta do risco. Segura ele lá de cá. Vou entrar novamente onde eu saí. Aqui, ó. E vou sair um pouco na frente. Vai formando essa argolinha, ó. Fez isso. Vou segurar a linha do lado de cá novamente. Vou entrar onde eu saí com a linha, ó. Aqui dentro da argolinha. Sai um pouco à frente, ó. E puxo novamente aí vou formando outra argolinha ó formando a correntezinha segura a linha do lado de cá entro aqui dentro ó, no mesmo lugar que eu saí com a linha saio um pouco na frente ó e puxo formou outra argolinha ó. novamente segura a linha do lado de cá entro dentro da argolinha ó, e saio um pouco à frente e vai dando forma à correntezinha, tá certo? Por isso que é ponto corrente. Ó, esse espaço que eu dou aqui ó para sair com a agulha sempre tem que ser do mesmo tamanho para as argolinhas ficar uns maiores que as outras, tá certo? Então eu venho seguindo todo o risco, ó. mesmo processo. Entra onde eu saí com essa linha, no mesmo cantinho, ó. Segura ela sempre do lado de lá, que é pra toda vez que eu puxar a agulha, formar um argola. Bem fácil de fazer. Espero que vocês estejam gostando, ó. Como é que vai ficando? A parte de trás fica assim, ó. E depois de concluir, ó, o ponto corrente ficaram todos assim. Lembrando que eu arremato atrás com dois nozinhos, ó. A parte de trás, como é que fica? Agora, vamos estar tá preenchendo as folhinhas. Eu vou estar tá, novamente utilizando a linha Anne. Então, já coloquei aqui na agulha e dei um nozinho na ponta. Vou vir por trás do tecido. Aqui em cima, ó, no risco. Só bem na pontinha. Só aqui em cima eu vou pegar de um lado. Eu vou pegar aqui, ó, no meio e sair desse lado. Ó, sair de um lado da linha. Puxo. Ficou assim. A linha tá do lado de cá agora. Eu vou pegar no meio e vou sair. Do lado contrário da linha, tá certo? E puxo. A linha tá pro lado de cá agora. Então eu vou pegar aqui no meio. E vou sair do outro lado. Sempre bem juntinho os pontos, tá certo? Sempre intercalando. Um lado. E outro, e assim vai preenchendo a nossa folhinha bem simples. E quando vai chegando, ó, no finalzinho da folha, eu vou estar tá mostrando a vocês como eu faço o arremate da folhinha também, tá? Ó, quase finalizando a folhinha, intercalando sempre um lado e outro, até preencher encher toda ela. Aqui ó, terminei. Eu vou enfiar a agulha lá pra trás. Ó, como é que vai ficar a folhinha? Venho aqui atrás, a parte de trás vai ficar assim. Eu vou pegar uma perninha dessa, vou dar dois nozinhos, bem apertado, tá certo? De dois nozinhos, eu vou vir com a agulha, ó, e esconder a linha dentro da folha. Ó, cheguei aqui, eu corto. E vai ficar assim a folhinha na parte de trás e na parte da frente. Ó, meus amores, e o resultado foi esse, ó, como as folhinhas ficaram a parte de trás como é que fica lembrando que vocês podem estar tá bordando diretamente na peça ou fazendo como eu faço tá em um barradinho a parte para depois estar tá costurando na peça espero muito que vocês tenham gostado desse passo a passo se gostou deixa o seu like aí no vídeo caso você ainda não seja inscrito se inscreve e ativa o sininho de notificações. Que toda vez que eu postar conteúdo novo por aqui, vocês sempre vão receber em primeiríssima mão. Então é isso, meus amores. E até o próximo passo a passo aqui no canal. Tchau!